Doutor, o ronco provém do quê? O ronco é o ruído da passagem do ar pelo tubo da faringe, que tem um espaço diminuído e excesso de tecido lá que vibra. Isso causa o barulho do ronco. E ele pode ser um indicativo de um distúrbio? Pode. O ronco é muito frequentemente, tem estudo que mostra que em torno de 50% dos roncadores também tem apneia. Só que quem ronca dificilmente sabe se tem apneia ou não. Então a pessoa diz, ah, eu ronco, tem algum problema? É muito difícil você julgar sem fazer o exame do sono, a polissonografia. Porque as apneias, que muitas vezes são associadas ao ronco, são rápidas, são segundos. E a pessoa durante o sono não se dá conta. Então eu tenho paciente que tem 80 paradas por hora e não sabe o que acontece durante o sono. E o problema das paradas durante o sono é que deixa o cérebro em estado de alerta. Porque cada vez que você tem uma apneia, o oxigênio baixa. E é perigoso. Então o cérebro não consegue atingir o sono profundo. Aí a pessoa diz assim, nossa, eu durmo 8 horas, eu durmo 9 horas, eu durmo 10 horas e acordo cansado. Eu digo sim, porque o ronco, mesmo sem apneia, ele também pode prejudicar a qualidade do sono. Então o indivíduo que ronca e tem qualquer dúvida se o ronco está prejudicando, ele tem que fazer o exame do sono. E esses remedinhos de vovó que dizem que é bom para não roncar, eles funcionam realmente? Na verdade, o problema desses remedinhos, e tem várias coisas de óleos que a pessoa toma tal, se diminuir o ruído do ronco não significa que a pessoa não tenha um problema respiratório. Então aí existe um perigo até, né? Então tem algumas coisas, spray e tal, tudo. A pessoa pode ter menos ruído do ronco, mas isso não significa que a respiração está normal. Então, na verdade, para nós, médicos do sono, o que a gente se preocupa é com uma respiração prejudicada e um cérebro atrapalhado durante o sono. Não tanto que o barulho incomode a vizinha. Então, se ele silencia que a esposa está feliz, ainda assim pode estar sendo um problema. Então, a gente não indica. E qual que é o tratamento ideal para quem ronca? Então, quem ronca e tem apneia, os fatores de risco são parecidos. Então, você tem que tratar bem o nariz. Então, o nariz é uma coisa que muitas vezes a pessoa não respira bem pelo nariz e não sabe. Porque às vezes veio lá da infância. Então, é frequente que você pergunta, você respira bem pelo nariz? E a pessoa, sim. Por exemplo, o normal durante a noite é respirar com a boca fechada, por exemplo. Então, é muito frequente que a pessoa tem desvio de septo, tem uma rinite, principalmente aqui em São Paulo. Só que ela nunca respirou bem pelo nariz, então é sempre bom avaliar o nariz, porque o nariz, como eu falei, é muito frequente que tenha problema e não sabe. Então ela tem que tratar o nariz, tem que perder o excesso de peso, quando tem excesso de peso. Outras coisas que pioram o ronco é a posição, né, a barriga para cima e o uso de álcool e o uso de remédio para dormir. Então ela tem que evitar isso. Então isso de medidas gerais. Aí fora isso, além das medidas gerais, tem tratamento para o ronco específico. Então existe a plaquinha, né, de dentista, que é uma plaquinha, aparelho intraoral, que pode tratar o ronco. Existe indicações cirúrgicas específicas para o ronco, então dependendo da pessoa. Então às vezes uma amígdala grande, às vezes uma deformidade óssea, pode ter uma indicação cirúrgica. Então a pessoa que ronca, ela tem que ser avaliada. Em primeiro lugar, ela tem que fazer o exame do sono para ver se é só ronco ou, como eu falei, apneia. Muitas vezes a pessoa tem uma apneia grave e não sabe. E aí quando é apneia grave, aí tem que usar o aparelho específico da apneia, que é a máscara, que é o CPAP, que é o que, hoje essa é a única coisa validada para tratar a apneia. Só que existem várias outras formas de tratamento para problemas respiratórios durante o sono que o FDA já liberou, que a gente não tem ainda aqui no Brasil e que não tem ainda trabalhos demonstrando primeiro a segurança e depois a eficácia, porque a primeira coisa que a gente quer é a segurança, não quer que... Então tem outras formas de tratamento para apneia que já chegaram aqui no Brasil, que estão em fase de estudo. Então vão ter outras opções, provavelmente, em breve. Que eu acho que é importante sempre nessas entrevistas de sono é a pessoa que acha que não dorme bem, aquela história, procurar um médico com especialidade em medicina do sono. Tem muita gente que se frustra, nossa, eu não durmo bem, eu ronco, eu não durmo... e ninguém dá bola. Então a gente sempre reforça, assim, que a pessoa procure um médico especialista em medicina do sono, que daí ele vai fazer as perguntas adequadas. E eu reforço sempre isso porque a gente vê, eu vejo o paciente, nossa, eu falei com o meu cardiologista, ele disse, não,
vai num médico com especialidade em medicina do sono. É a única maneira. Ah, eu acho que eu não durmo bem, será? Não adianta falar com a vizinha, pegar o remédio da tia e tá tudo resolvido. Tem que ser bem avaliado por um especialista do sono. Tudo o que você precisa saber sobre saúde, você pode encontrar na TV Leão, no canal Viver Bem.